Bom dia, Anderson, tudo bem? Bom dia! Na verdade, é Daniela. Bom dia, Alan, Oi, tudo bem? tudo bem? Estava testando o áudio aqui. Sim, é Seja Daniela, bem-vindo. infelizmente. Obrigada, Alan. Infelizmente, o Anderson teve um imprevisto, e eu também sou coautora do artigo, e aí ele pediu, né, que eu participasse em nome dele. Ah, legal. Eu vi, foi você que fez a apresentação, né? Isso, exatamente. Vou ver aqui se eu já consigo compartilhar na tela aqui. Calma aí. Perfeito. Acho que o pessoal vai dar uma atrasadinha, né? É, assim, o pessoal pediu para entrar com 5 minutos, né, de antecedência. E são três artigos só, né? Cadê isso aqui, hein, de compartilhar, hein? Eu não uso muito Zoom, deixa eu ver aqui. Aqui para mim não aparece também a opção de compartilhar, não. Procurando Olá, aqui. bom dia a todos, Bom todas. dia, tudo bem? Bom dia. Tudo bem? Tudo bem? Você sabe aqui onde compartilha a tela aqui? Olha, o meu dia a dia não é no Zoom, é no Teams, mas Ah, vamos nem o ver meu. se a gente fica, se a gente encontra aí e consegue. Oi, bom Procurando dia. aqui também. Bom Share dia. screen. Share screen lá embaixo. Aonde? Lá embaixo tem do lado do Ah, chat do share coisa. screen. Share Isso. screen, tá certo. Ah, Share sim, screen. exato. Você está em Achei. verdezinho. Share screen. Temos ainda uns minutinhos, né? Na verdade, eu estava na sala de ontem, quando eu me dei conta de que é às 8h26, não tem ninguém ainda, alguma coisa está errada. Aí eu me dei conta que eu entrei na sala errada. Eu vou colocar aqui só efeito de teste. Dá uma olhadinha se tá ok para vocês aí. Sim. Tranquilo? Tá. Sim. Tranquilo. Alan, nosso líder de sessão. Isso, Alan. Isso. Maravilha. Ontem eu fiz uma e aí pediram para eu ajudar nessa aqui hoje de manhã também. Eu tenho Perfeito. uma presencial hoje à tarde lá. Ah, sim. Vou ter que terminar aqui e já sair correndo, porque o trânsito em São Paulo aqui é uma loucura, né? Eu acho sempre muito desafiador. Admiro quem consegue se virar bem em São Paulo, mora aí, né? Enfim. Nossa! Vocês são da onde? Eu estou no Rio Grande do Sul, sou de Porto Alegre. E E eu sou você? de Belo Horizonte. Rio Grande do Sul, só passei aí em conexão, né? É. Agora, na verdade, nem era conexão, não conheço a capital em si, mas para conhecer ali a Serra, ali, Gramado, né? Ah, Mais da Gramado. cidade, assim. Porto É, acaba Alegre eu não tendo. não conheço muito, assim, a capital, né? Agora, Belo Horizonte eu já tive a oportunidade de ir, Minas eu conheço um pouco melhor. Gosto de Belo Horizonte aí. Trânsito aí é ruim também, né? Pelo que eu me lembre, né? Não é Sim, muito ruim. bom, não, né? Eu Eu fico acho que já muito. não tem mais lugar do Brasil que seja capital com trânsito bom, né? Infelizmente. É verdade. Verdade, verdade. Eu fico muito no traslado de BH até São João del Rei, né? Porque eu sou da UFSJ, então eu fico aí BH, São João, me desdobrando aí. Mas tá ótimo, graças a Deus. Ah, sim, eu lembro do teu vídeo, tu comentando. Eu esqueci teu nome. É Eu vi que tá aqui. Daniela. Isso, Daniela, isso. Anderson. Tá no nome Tá do junto com o Anderson, que Anderson, é o né? primeiro autor. E ele, infelizmente, ele esteve ontem sendo moderador de Sim. uma sessão.
E hoje ele Ah, falou, tá. Daniela, hoje eu não sei se ele está com aula agora de manhã na FGV. Ele falou, Daniela, Sim, vai lá, sim. aparece para mim que eu vou estar enrolado. Tá certo. E o Mário é do primeiro trabalho sobre o análise de dados, né, Mário? Opa, isso aí. Na verdade, Ele era o segundo, na verdade. é o segundo, Agora tá isso. em primeira. Ah, é o segundo. Agora, pois é. Mas aqui eu acho que pela ordem tá como primeiro, né, Alan? É, no meu tá primeiro, mas é engraçado, ele fica variando, Ele porque hoje de manhã eu tava assistindo novamente, ele. no comunicado oficial tava em segundo. Ah, tá. Não tem E problema. o inclusão de E pessoas com isso deficiência é o terceiro, né? é o terceiro. Isso não é nada, não. Então eu mudo aqui, eu dou o play aqui no Mas eu acho que a primeiro vantagem em. da gente estar em sessões mais pontuais, com um grupo mais focado, é que também a gente pode fazer esses ajustes e acordos, fica bem, né, para Fica. todos. Falta um, Uma né? dúvida, uma Quem dúvida que eu está tenho. faltando? O do artigo sobre a inclusão de pessoas com deficiência na Aeronáutica. aeronáutica. Desculpa, quem ia falar, Mário? O, a Sim. apresentação aqui também é usando vídeo ou o que é que eu apresente? Tá. Ou Não, tanto faz? então, deixa eu trazer um pouco do como eu venho trabalhando as sessões. Não significa que a gente não possa fazer ajustes, né? Mas a minha combinação tem sido: a gente assiste o vídeo. E aí eu combino sempre de dar 2 minutinhos para o autor que está presente, né? Comentar, fazer algum acréscimo, enfim. E aí, então, depois a gente faz os debates e discussões. Ah, tá bom. Tá bom. Perfeito. Aguardamos quanto tempo para chegar dos Ah, eu já nem últimos? vi que já está da 8h32. Olha, pessoal, eu não sei o que vocês pensam, mas eu acho que quando a gente está no remoto, a gente tende a ser mais pontual ainda, né? E, enfim, a gente pode respeitar o horário, já temos aqui dois autores, e quem sabe, então, se o colega chegar, a gente o acolhe e coloca na sequência aí da apresentação dos trabalhos, mas penso que a gente já pode. Até porque a gente começa com os vídeos, né? E os vídeos podem Sim. facilmente depois ser acessados, né? A gente tem aí uns minutinhos para esse balanço. A gente assiste todos os vídeos primeiro e depois discute, ou discutimos individualmente cada um e depois coloca o próximo? Olha, como a gente por enquanto só tem dois na sala, talvez a gente possa assim, se dar o luxo de assistir um, ouvir o breve comentário do autor. E depois e já fazer a discussão, né? Antes de passar para o próximo. O que que vocês acham? Tudo bem? Pode ser Ok. De assim? acordo. Tá bem, então. Bom, Ótimo. quem quer começar? Já que não é a ordem que está ali, né? O Mário falou É, que aqui a oficialmente. gente. Então vamos Eu começar posso com o que começar. tá. Tá Tá. ótimo, Então vou Daniela. começar com o Theo. Verifica Perfeito. se a tela tá ok para vocês. Sim, só que está compartilhando neste momento o artigo. Acho que Vamos eu ver o apertei aqui vídeo. sem querer. Acho que agora vai. Só que. Ah, tá. Perfeito. Só o som, Alan, que ainda não está. Bom, e se puder maximizar a tela Isso, também. isso. Por gentileza. Desculpa, no que estava com o áudio do trabalho. Você pode repetir? Maximizar a tela e o som não. Agora sim, perfeito, maximizou. Agora o som não está. Não está indo? Não, do vídeo não. O seu, perfeito. Vou dar um play para ver. Não. Não está? Eu não escuto. Tem alguma configuração aqui que eu não estou fazendo correta, então. Zé, vamos ver ali se está liberado todos.
Quem sabe tenta maximizar a tela? Aí, ali do lado do áudiozinho não tem como aumentar o volume, Alan? Agora também não estou te escutando. Nenhum nem outro agora. E agora, nada? Agora Agora ouve. escuto a tua voz. Então, Só eu tô você, Alan. liberando, eu tô liberando aqui a minha fala. Talvez se eu tirar aqui o fone, ele vai. Não sei. Vou dar um play aqui para ver. Calma aí. Abordagem transacional, transformacional da Perfeito. liderança que Deu enfatiza certo. impacto Para voltar para o gigantesco. início. Muito bom dia a todos. É o nosso artigo trata da abordagem transacional, transformacional, mudando a liderança do carisma para o contexto. Esse trabalho foi desenvolvido pelo professor Anderson Santana, da FGV-AESP, em parceria com a professora Fátima Baima, da FGV-EBAP. Eu sou Daniela Diniz, professora da UFSJ. Bom, esse estudo ele baseia-se na abordagem transacional, transformacional da liderança, que enfatiza o impacto do contexto, de fatores macroambientais, da dinâmica da indústria, de modelos de negócio e fatores organizacionais na efetividade da liderança. Reconhece-se, portanto, a natureza complexa, incerta, geograficamente distribuída e virtual dos contextos organizacionais, colocando forte ênfase no papel do contexto no desenvolvimento da liderança. Esse artigo fornece, portanto, uma visão crítica das abordagens de liderança neocarismáticas, indo além. Então, esse artigo aprofunda o conceito de liderança transacional e transformacional, destacando as suas contribuições para o campo da liderança e dos estudos organizacionais. Portanto, o objetivo central desse estudo teórico é abordar, né, explorar a abordagem de liderança transacional, transformacional, integrando os conceitos de Winnicott e Wallace para abordar as complexidades da liderança em contextos organizacionais contemporâneos. Portanto, esse artigo enfatiza a importância de compreender o papel do contexto, do processo de adaptação e mudança na formação de uma liderança efetiva. Com relação à estrutura do artigo, cinco grandes seções foram exploradas nesse paper. Primeiramente, né, faz uma discussão indo além das teorias de liderança neocarismáticas. Então, reconhece-se a ênfase limitada dessas teorias nos fatores ambientais. As teorias elas tendem a se concentrar nas características e comportamentos pessoais dos líderes, muitas vezes negligenciando a influência de contextos organizacionais e externos no desenvolvimento da liderança. No segundo momento, faço uma discussão dos fundamentos e avanços da abordagem de liderança transacional e transformacional, que são as teorias bases desse estudo. Posteriormente, faço uma proposição de etapas para a implementação desse estilo de liderança nas organizações. No quarto sessão, discute-se as implicações, tanto teóricas e práticas, desse estudo e propõe-se, sugestões de novos estudos. E o artigo é finalizado com as considerações finais. Bom, os fundamentos, né, do estilo de liderança transacional, transformacional, né, eles têm raízes na influente pesquisa de Burns, da década de 70, que introduziu o conceito de liderança transformacional. Então, com o tempo, né, com o avanço dos estudos nessa área, reconhece-se que liderança transacional e transformacional são abordagens não excludentes, mas sim complementares. Então, essa abordagem ela reconhece que a liderança efetiva ela necessita de uma combinação de elementos transacionais e transformacionais que podem ser adaptados para atender às necessidades específicas da situação e dos seguidores. Portanto, os líderes, né, transformacionais transacionais eles empregam estratégias transacionais para estabelecer estruturas e comunicar expectativas, ao mesmo tempo que eles utilizam estratégias transformacionais para inspirar e envolver os seus seguidores.
abordagem baseia-se, né, numa gama diversificada de fundamentos teóricos para fornecer uma compreensão holística da liderança em contextos organizacionais complexos e em constante mudança. Então, em particular, né, os trabalhos de autores como Winnicott e Bolas lançam luzes sobre o papel do líder como objeto de transição e a necessidade de construção de ambiências organizacionais como espaços de mobilização da subjetividade humana. Então, ao integrar o conceito de espaço transformador de Bolas, né, na prática de liderança, a liderança transformacional, ela pode cultivar ambientes, né, que visam promover o crescimento pessoal, conexões autênticas e contextos organizacionais favorecedores da inovação. Portanto, né, esse artigo ele propõe um conjunto de etapas, né, para a implementação da abordagem de liderança transacional, transformacional. No primeiro momento, né, você avalia a prontidão organizacional para promover mudanças. No segundo momento, desenvolve-se uma visão e estratégias. No terceiro momento, cria, né, um processo de conscientização e aceitação dos indivíduos. Quarto, você promove treinamentos e desenvolvimento das pessoas. No quinto momento, você estabelece, né, mecanismos e estruturas de apoio. No sexto momento, você promove uma cultura de segurança psicológica. A etapa 7 consiste em incentivar, né, a colaboração e a inovação. A etapa 8 consiste em avaliar e ajustar continuamente. E o passo 9 consiste em sustentar e reforçar. Do ponto de vista, né, de agenda de estudos futuros, cinco grandes temas emergiram nessa discussão teórica. Primeiramente, desenvolvimento de medidas válidas, né, para mensurar e avaliar comportamentos de liderança, né, transacional, transformacional e os seus impactos, né, no desempenho das organizações. Uma segunda, né, lacuna e agenda de estudos futuros é análise de fatores contextuais, ou seja, investigar os fatores contextuais específicos que influenciam a efetividade da liderança transacional e transformadora, né, transformacional. Uma terceira agenda são estudos comparativos, né, comparar essa abordagem de liderança com outras abordagens de liderança. Um quarto ponto muito importante é realizar análises multinível, né, para examinar como a liderança transacional, transformacional influencia resultados em diferentes níveis, né? Seja do indivíduo, da equipe, da organização e para além, né, das fronteiras da empresa. E, por fim, considerações éticas, né? No sentido de explorar as dimensões éticas da liderança transformacional, transacional, particularmente no que diz respeito às dinâmicas de poder e à tomada de decisão responsável. Portanto, em termos, né, de contribuições esse estudo avança, né, as teorias e práticas de liderança ao destacar a importância, né, do contexto e dos fatores ambientais no exercício da liderança, reforça ainda, né, a importância da complementariedade entre abordagem transacional e transformacional. Esse estudo avança também ao fornecer uma estrutura abrangente, né, para o desenvolvimento de líderes eficazes que possam navegar, né, pelas complexidades do ambiente de negócios contemporâneos. E, por fim, esse estudo fornece, né, agendas de pesquisas futuras e etapas práticas para a implementação do estilo de liderança transacional, transformacional. Então, dessa forma, nós encerramos aqui a nossa participação. Agradecemos muitíssimo a atenção de vocês e nos colocamos à disposição para quaisquer esclarecimentos adicionais. Muito obrigada. Bem, professora Daniela, acho que dentro da nossa combinação, uns minutos aí para fazer alguma outra consideração. Sei que já apresentou o trabalho, mas se quiser trazer um pouco mais sobre essa pesquisa. Bom, primeiramente, né, bom dia a todos aqui presentes. É uma satisfação estar aqui, né, ao lado de colegas, professora Patrícia, professor. Ai, perdi. Sou Deixa eu ver o quem está Alan, é aqui. nosso O líder aqui, Alan, o o Mário. Mário, somos quatro, né? Então, o que eu gostaria, né, de adicionar, além do que já foi mencionado na apresentação,
É que essas reflexões teóricas, né, que a gente constrói aí nesse artigo, é muito fruto, né, de um grupo de pesquisa que o professor Anderson conduz com alguns psicanalistas. Então, o Anderson tem essa ousadia de trazer a literatura de liderança, né, que muitas vezes é uma literatura mais assim, que caminha dentro das bases norte-americanas, daquele mainstream, e aí ele tem a ousadia, né, de provocar, né, de buscar avançar nesse conhecimento, trazendo algumas contribuições, né, desse círculo da psicanálise que ele participa. Então, assim, dentre as contribuições desse estudo, né, além de enfatizar essa abordagem complementar do líder transacional e transformacional, adicionando, né, a variável contextual, que muitas vezes essas teorias da liderança neocarismática, né, colocam, né, negligencia, vamos dizer assim, e trazer ainda, né, um pouco dessas contribuições, né, nesse caso do Winnicott em Bolas, para avançar aí, essas teorias de liderança. Então, eu acho que essas são as grandes contribuições desse estudo. E, evidentemente, além de fornecer, né, não só etapas práticas, né, para inserir isso no contexto organizacional, como também, né, de propor, né, caminhos futuros, em termos de agendas de pesquisa, né? Então, eu acho que é uma, vamos dizer, é uma ousadia trazer, integrar, né, essa questão da psicanálise, né, alguns conceitos como espaço transformador, como o líder como objeto de transição, nessa literatura que muitas vezes ela se encaixa ali dentro, né, de algumas bases, né, muito tradicionais do mainstream norte-americano. Então, essa eu acho que é uma das grandes contribuições, desse Bonita. estudo teórico, né? Bem, muito obrigada. Alan, não sei se quer puxar essa discussão, ou Mário. Podemos começar assim, Patrícia. Bom dia. Primeiro, parabéns aos autores do trabalho. Estava observando dos primeiros comentários que, inclusive, eu faria, como bem referenciado o trabalho ele se desenvolve, né? Bastante referências, bastante coerência entre a sequência dos fatos, principalmente no que diz respeito à introdução, à contextualização e ao referencial teórico. Me chamou a atenção também, de maneira positiva, as tabelas, né, principalmente as tabelas 1 e 2, né, pelo que eu estava observando ali na análise de resultados, né, quando vocês sintetizam bastante as etapas, né, para a construção da liderança, né. Eu achei bem interessante a maneira também como vocês dialogam ao longo do texto e fazem a introdução necessária para a apresentação da tabela. Às vezes, em alguns trabalhos, a gente vê algumas tabelas soltas, né, sem muita coerência com o texto, né, então fica difícil, ficar como se fosse uma responsabilidade aqui do leitor de interpretar a tabela, o que não é visto no seu trabalho, que, de maneira positiva, é uma contribuição bem interessante que vocês passam, e o artigo ele tem claramente o objetivo dele a partir das tabelas, e então torna-se mais fácil a compreensão por parte do leitor sobre a estrutura. Eu queria fazer uma pergunta, talvez até seja um estudo futuro, se os resultados alcançados eles variam de acordo com o porte da empresa, principalmente em um cenário como o Brasil, né, que a gente tem uma predominância de empresas de médio e pequeno porte. Se de fato essas etapas, essa construção de liderança, elas têm algum impacto mediante o porte da empresa? Essa é a primeira pergunta. Obrigada, Alan, pelas considerações, né? É bom a gente ver outros olhares aí, a partir do nosso estudo. É de fato o Brasil, né? Eu estava preparando algumas aulas de empreendedorismo, eu estava vendo 99%, né, de micro e pequenos negócios, né? É a estrutura, né, em termos de grandeza das empresas aqui no Brasil, né? Então, basicamente, nós somos. O Brasil, ele é composto de 99% de micros e pequenos empreendimentos. Então, a gente precisa, de fato, ter um olhar, né, para negócios dessa natureza. Então, falando especificamente da abordagem que a gente está tratando aqui, em geral, a liderança transformacional, transacional, ela não considera a questão contextual. Com forte ênfase, vamos dizer assim, porque o foco está muito na relação entre líder e liderado, né, e nos comportamentos e características do líder, né, para ele
conduzir equipes, times com mais efetividade. Então, o foco está muito em fatores internos à organização. Então, quando, né, a gente faz essa provocação de ter um olhar para além do comportamento do líder e da sua relação líder e liderado, né, trazendo aspectos contextuais e situacionais, né, que se modificam ao longo do tempo, a gente está chamando atenção para a importância de, justamente, dependendo do contexto, e aí, no caso, se é um micronegócio, se é um pequeno empreendimento, se é uma média empresa ou uma grande organização, o líder ele vai ter que ter, né, e dependendo do time que ele está ali gerenciando, liderando, ele vai ter que ter atitudes e comportamentos diferentes. Então, essas variáveis contextuais, considerando, né, um porte de uma empresa como uma dessas variáveis contextuais, a gente entende que a gente considera, né, essas diferentes portes de uma organização no processo de liderança. Então, acredito que sim, né, ao considerar o contexto, né, onde a liderança ela é exercida, eu acredito que esse artigo, de certa forma, considera as especificidades, né, que são claras, né, de um pequeno negócio em relação para um negócio, né, de grande porte. Queria, se a professora Patrícia me permitir, colocar algumas outras Claro. questões. A literatura de mudança organizacional, ela traz claramente a importância da liderança e sobre um grande aspecto, que é a comunicação. A comunicação, geralmente, é um dos principais pontos em uma liderança ética, uma liderança justa, e alguns artigos trazem essa importância. Eu não pude identificar ao longo do texto essa discussão sobre o papel da comunicação para a liderança. Ah, isso é considerado ao longo do estudo de vocês? Foi identificado? Ficaria como uma contribuição para uma melhoria do artigo? Então, Alan, de fato, a variável comunicação não foi explorada em profundidade, né, dado o recorte do artigo, que já é ousado de trazer alguns conceitos da psicanálise, como espaço transformador, líder como objeto de transição. Então, de fato, a comunicação não foi uma variável explorada em profundidade. Mas é importante reconhecer que, quando falamos de líder transformacional, um dos pilares do líder transformacional é a comunicação. Então, eu preciso entender a perspectiva do outro, dos meus liderados, né, para me comunicar de uma forma que seja, né, interessante para o liderado, para o seguidor. Então, eu preciso estabelecer um feedback sistemático, né, entendendo as necessidades de cada liderado, né, que é a consideração individualizada da liderança transformacional. Então, o líder ele usa a comunicação dentro da abordagem transformacional de liderança para ter mais efetividade na comunicação, para melhorar o laço social que ele tem com seus liderados. Então, respondendo à sua pergunta, a gente não explora isso de forma, né, aprofundada nesse paper particularmente, mas a comunicação é um pilar base da liderança transformacional, que é a base aqui do nosso estudo. E para finalizar da minha parte, professora Patrícia, apenas também aí é mais um olhar, talvez um acréscimo, que eu acho que também não era o foco em si do artigo, mas talvez sobre a volatilidade, a transformação de ambientes e as mudanças que nós vivemos hoje em dia as organizações, talvez seja legal, seja um plus aí no trabalho de vocês, trazer um pouco da literatura de capacidade dinâmica, talvez enriqueça o referencial teórico de vocês. No resto, o trabalho foi muito bem feito mesmo, eu achei assim uma profundidade assim bem rara de se observar. Então, deixo parabéns aos autores. Da minha parte, eram essas as contribuições que eu queria trazer aqui hoje. Alan, Obrigada, Alan. muitíssimo obrigada. E, Patrícia, se você me permite, só queria fazer um comentário em Claro. relação a esse ponto, essa sugestão que eu achei preciosa. Me parece até que você lê os artigos mais recentes, tem uma autora, né, chama Mary Ubien, né, que ela é uma das precursoras da liderança relacional. E, curiosamente, os últimos artigos que ela publicou foi sobre liderança em contexto, ela chama em contextos complexos, né, em contextos VUCA. E ela utiliza a literatura de capacidades dinâmicas, né, que é uma literatura bem de origem no campo da estratégia e tal, para falar justamente, né, do exercício da liderança nesse novo ambiente, né? Então, esse ponto que você chamou atenção é justamente, né, uma das questões que eu, Anderson e Toninha, a gente tem conversado muito sobre próximos estudos, né?
porque é o que tem sido mais contemporâneo discutido nesse campo da liderança. Então, assim, até parece que você leu os últimos textos da Mary Brienne fazendo esse comentário aí. Muito bem colocado. Obrigada. Obrigado, Eu também, agradeço. Obrigado. eu agradeço também, Alan, e eu parto daí então, Daniela, os meus comentários. Gostaria muito de conversar junto também com o professor Anderson, parceiro aí de vários semeades e enampades, né? E o que eu trago, assim, eu trago uma visão sobre o artigo, né, que vai além, talvez, daquilo que o Alan já trouxe tão bem colocado. Sem dúvida, a gente conhece aí a trajetória e a competência, né, do professor Anderson e do grupo que trabalha com ele, então estendo isso a ti, Daniela, sobre a estrutura, a seriedade da pesquisa, né, a riqueza dos quadros, enfim, assim, quero trazer meu comentário a partir daí, né, destacando todo o compromisso com a pesquisa e a seriedade que também há. Mas esse é um tema que faz parte também da minha trajetória, né? E talvez a gente não tenha aqui todo o espaço do mundo, e gostaria de desde já me convidar para um momento de discussão no grupo de vocês. Mas eu gostaria de apontar alguns elementos que eu vejo como vulneráveis nesse artigo e que merecem talvez assim mais discernimento, né? Então, o que eu entendo nesse artigo é que ele tem no mínimo duas direções, né? Essa foi a leitura que eu fiz, com duas possibilidades. E que talvez ao querer trazer tudo junto, né, esse mix, ele abriu essas brechas de vulnerabilidade, falando bem academicamente. Quero reforçar o que tu já comentou, que esta ousadia, né, eu admiro muito o Anderson, me identifico muito, eu acho que nem tudo a gente vai conseguir, né, lá na Leadership Quarterly ter o check, mas eu acho que entender, estudar e intervir em liderança, muitas vezes romper essas fronteiras, né, esse é o meu olhar e meu posicionamento, mas acho que aqui tem um ponto importante, né. Eu não, eu acompanho muito e acho que é um caminho muito legal trazer sim a psicanálise para a discussão da liderança, né? Então o Winnicott acho que faz muito sentido, né? Boas, eu não tenho muita profundidade de conhecimento, não teria muito o que dizer, mas assim o Winnicott com certeza, o que também já é feito, né, por outros autores. Não na vertente norte-americana, como tu bem colocou, né? Então, se a gente for pegar toda a escola franco-canadense, né, o estudo da liderança a partir da psicanálise já é bem consolidado. Então, Cat Stevens, Lapierre, entre outros, né, já tem vários estudos, deste ponto de vista. Então, acho que aqui tem um caminho muito legal. Eu, né, se pudesse, escolher nesse artigo, eu diria: olha, pega aí e aprofunda essa perspectiva da dimensão individual da liderança pelo viés da psicanálise. Só que, quando eu entro no artigo, né, e eu vejo uma discussão da liderança transacional, transformacional a ideia de, olha, que não lembro exatamente a expressão que foi usada, mas indo além da neocarismática, aqui eu acho que tem um estranhamento e talvez valesse a pena voltar aí sim no campo da área de conhecimento da liderança, porque já tem algumas respostas. Então, eu até localizei uma tese da Federal de Santa Catarina que faz essa discussão muito semelhante da liderança também a partir dessas abordagens, né, e discute traços neocarismática. E eu, de tudo que eu já li, tá, Daniela, assim, e venho acompanhando, qual é o ponto que eu vejo que talvez não se sustente? A começar que as abordagens neocarismáticas, elas são decorrentes, né, dos estudos transacionais e transformacionais, né? Elas não são contra. As próprias teorias transacional e transformacional, elas são entendidas como abordagens neocarismáticas. Na grande maioria, Sim.
das fontes, né? Então, Uhum. aqui eu não entendi muito bem aquela justificativa e trago aqui, né, bem no sentido de contribuir com essa boa discussão, porque quando a gente tenta construir algo diferente, eu acho que esse é o rico e pode, né? Então, esse é um ponto. E o outro ponto, eu acho que tu já colocou, tem muitos estudos já que vão trazer a discussão da liderança para além da dimensão individual, né? Que foi o grande foco das abordagens neocarismáticas. Muito do que vocês trazem ali, inclusive citam, eu vejo já bem contemplado nos estudos de liderança autêntica, liderança benevolente, outros tantos que vão nesta condução, né? Mas eu acho que tem um elemento que talvez aqui possa fazer mais sentido, até pegando os pressupostos de Winnicott, que são os estudos da liderança relacional. Né? Saiu uma edição especial da Leadership Quarterly em segundo semestre de 2021, que foi só focado na discussão da liderança relacional. Né? São vários artigos ali. Talvez, na minha opinião, se vocês pudessem já aproveitar, né, esse estado da arte, que vai trazer mais elementos de diálogo para aquilo que vocês querem evidenciar na teoria psicanalítica, do meu ponto de vista, talvez não precisasse colocar tanta energia nessas distinções de transacional, transformacional, que eu acho que claramente no campo da administração já há suficiente sinalização de avanço desse momento, né? Então, enfim, essas são as minhas humildes contribuições, acompanhadas de um grande desejo de poder discutir mais, né, em outros espaços e com profundidade essa boa provocação que vocês fazem, né? E aí, só um último comentário, vejo claramente, assim, um trabalho a ser maturado do campo de vista teórico. Aqui a gente está numa sessão de artigos tecnológicos, né? Muito me honra ter trabalhos assim, mas eu acho que ainda tem um caminho para maturar realmente qual é a contribuição tecnológica que a gente pode gerar a partir daí, né? É isso, muito obrigada e também aí. Eu que agradeço, né, poder ouvi-la, né? E já convido você a esses espaços. Eu confesso que quando a gente se encontra, né, para trazer um pouco, para fazer provocações, né, liderança, psicanálise, eu confesso que as reuniões são intermináveis, né, o Anderson, a gente fala, ah, Anderson, a gente tem que ficar dias aqui conversando, mas vou passar esse recado para ele. Você com certeza será muito bem-vinda. Com relação ao trabalho que você citou, a tese, eu quero, né, se você lembrar o nome da autora, eu quero ter oportunidade, né, de acessar esse trabalho. Tenho sim. Eu lembrei desse trabalho, né? Não tive na banca nem nada, tá? Eu só o encontrei em outras pesquisas sobre o tema, que também é um tema que me atravessa, né? Mas porque aqui ela faz um bom resgate, assim, desses percursos das teorias no tempo, né? E aí depois ela traz, ela vai discutir um pouco mais, inclusive as questões de poder, que eu acho que é sempre um outro mundo vasto, né? Ainda mais quando a gente coloca a liderança como foco. E um dos itens da tese dela é justamente a questão do vínculo da liderança e, inclusive, da questão da frustração no exercício da autoridade e do poder. Tá? Então, ela vai discutir Bion e tal. É Lilian Maria Ribeiro Conde, Liderança e Identidade Potente. É o nome. É Perfeito, da Federal de Santa Catarina. perfeito. Perfeito, anotado aqui. E com relação a essa sugestão, né, de trazer a abordagem relacional da liderança, a gente já tem, inclusive, um dos artigos que a gente vai mandar para a Academy ano que vem é justamente a partir dessa abordagem relacional da liderança. Então, de fato, a gente entende que é um campo muito mais promissor, né, do que essas teorias, né, que a gente abordou aqui nesse artigo particularmente. Então, a gente tem trabalhado, assim, os trabalhos que a gente tem feito são com base na liderança relacional, assim, a maior parte, a sua grande maioria, porque é uma literatura mais contemporânea, é uma literatura, né, que é da pós-década de 2000, né? Então, essa liderança transacional, transformacional já está, né, igual você É falou, mais rede, esgotada, né? Começa né? a entrar. Então, essa é, de fato, um caminho que a gente tem seguido, inclusive um dos papers, né, que a gente faz essa provocação teórica também com alguns conceitos da psicanálise, toma como ponto de partida a abordagem relacional. Então, de fato, a gente Maravilha. está aí caminhando nessa fronteira aí. Obrigada, Bacana. viu?
Patrícia, Agradeço, muito espero que a gente obrigada, siga tá? conversando. Perfeito. Mário, quer colocar alguma coisa? Não, não, esse é um tema que foge totalmente à minha área, tá? Sei. Só parabenizar mesmo. Muito bom. Mário, Obrigada, em relação ao teu tema, eu me sinto um pouco mais distante e Mário. por Sou isso eu mesmo agora. mais provocada, quem sabe aí algumas perguntas. Mas muito bom, assim, Podemos. eu como... Oi, desculpa, Alan. Eu ia perguntar se pode terminar, professora. Eu ia perguntar se a gente poderia iniciar o do Mário, mas pode terminar o comentário. Claro, claro, não era só um comentário bem paralelo que ontem eu estava dizendo na sessão que eu estava moderando, que a gente teve ali uma sessão com temas muito convergentes, né? E aí, quando eu estava preparando e olhando a sessão de hoje, eu disse, nossa, três temas muito distintos, né? Que vai dar um caldo interessante aí se a gente conseguir estruturar algumas tessituras nessas diferenças de campo mesmo, né? Mas que ainda assim compõem gestão de pessoas. Era só isso, Alan. Tá ok. Eu vou iniciar o do Mário agora, ok, professora? Ok, por favor. Olá, essa aqui é a apresentação do artigo para o CNAD, cujo título é Learning Analytics na Administração Pública, o uso da análise de dados em treinamentos com o objetivo de melhorar a performance e o uso dos recursos. Dado pouco tempo que a gente tem para apresentar o artigo, vamos focar na parte prática dele. Tá? A parte teórica vocês podem conferir no texto que foi enviado para o Congresso. Tá? Learning Analytics, para quem não sabe, ele é um conjunto de técnicas, ferramentas e processos utilizados para coletar, analisar e visualizar dados de aprendizagem, com o objetivo de melhorar esse processo de ensino e aprendizagem. O trabalho, especificamente, ele foi feito numa empresa. Essa empresa, né, só para contextualizar, a gente não vai poder falar qual é a empresa, mas ela é uma empresa pública federal de tecnologia. Ela fornece serviços de processamento de dados para vários órgãos. Hoje conta com mais ou menos 3 mil funcionários e unidades espalhadas em todas as regiões do país. Qual era o problema, né? A empresa, ela possui um contrato com uma plataforma de EAD, tá? Com foco tecnológico. Plataforma EAD com foco tecnológico. E permite o uso de 200 licenças rotativas, ou seja, a licença não era nominal do funcionário. O funcionário usava, a gente podia passar para uma outra pessoa. De repente, a diretoria questionou, né, esse contrato e resolveu cortar de 200 licenças para 100 licenças rotativas, o que já era um problema, né? A gente já mal conseguia trabalhar essas 200 licenças pelo quadro, são 3 mil funcionários, e aí se reduziu para 100 licenças. E esse foi um ponto de partida, né? Foi um ponto de reflexão sobre esse processo. Já era sabido que o processo tinha algumas situações, qualitativamente falando, mas ele foi um ponto de partida de precisamos revisitar isso. Como é que era o processo, né? Ele já tinha 2 anos em curso, ele era totalmente passivo pela área do RH, muito operacional, muito pesado e com muitos e muitos erros, tá? Eu vou destacar alguns, mas novamente o trabalho ele tem isso com mais detalhamento, mais por extenso. Mas de maneira geral, os gestores definem os cursos e as pessoas sem conversar com os funcionários, tá? O RH ele preenche uma planilha de controle com essas, né, com essas informações dos gestores, que era uma planilha enorme com milhares e milhares de linhas, que gerava erros, né? Os funcionários faziam o curso sem qualquer engajamento ou nem fazia. E a grande quantidade de cursos e carga horária excessiva. Então, isso era mais um dos fatores que pioravam para os funcionários fazerem de qualquer jeito, né, o trabalho, o estudo. Como é que foi o desenvolvimento? O objetivo principal era melhorar a eficiência né, do uso das licenças rotativas como um todo, né? E, né, como a gente iria medir isso? Com a diminuição da evasão, a diminuição da não conclusão, a eliminação da ociosidade e vários outros indicadores relacionados a pelo menos manter, né, um nível de qualidade que a gente tinha, ainda que tenha sido reduzido pela metade a quantidade de licenças. A partir de uma análise estatística, né, e qualitativa também, a gente percebeu espaços para melhorias, né, e com esse intuito, a gente implementou diversas ações que mudariam totalmente a forma de uso, tá?
trabalho que teve início com a criação de um Big Data, levantando o histórico de toda a empresa ao longo dos vários anos do uso dessas licenças, dos funcionários, cursos concluídos, os cargos que eles tinham, as áreas, a carga horária, a quantidade de pessoas atendidas, todas as informações que a gente podia ter relacionadas a treinamento e ao desenvolvimento do funcionário foram colocadas em um Big Data. Após a análise, a gente teve vários achados que comprovou aquelas impressões qualitativas que a gente teve antes de fazer esse levantamento estatístico. Alguns desses achados, né, que 63% dos cursos planejados não eram concluídos. 60% dos funcionários ficavam com a licença por mais de 50 dias. 25% concluíam só nos últimos 3 dias, né? O que é uma contradição com o excesso de tempo que cada um ficava, entre outros achados. Tá? Essa parte aqui é só mostrando, foram várias análises estatísticas que a gente fez, e aí uma delas que destaca aqui é que a média das conclusões de plano acima de 50 horas é apenas de 10%. Então não adiantava os gestores criarem longos planos com vários cursos com mais de 50 horas se no final das contas só 10% deles eram concluídos. Tá? Entre outros achados de outlier, de correlação, de regressão entre os cursos, o cargo do funcionário, tá? Foram vários trabalhos estatísticos em cima da base para a gente levantar uma série de informações. Todas essas informações, elas foram, se tornaram a base, né, o pilar para a gente consolidar novas regras e construir um processo novo do zero relacionado ao uso dessas licenças, tá? Grandes mudanças foram, ao invés de ser centralizado passivamente no RH, só recebendo, né, o que o gestor queria, passou a ser descentralizado. Então, os gestores faziam toda lá as suas, a sua, o seu plano de estudos perto do funcionário, colocando o funcionário em foco, conversando com ele para saber o que que ele quer, o que que ele precisa e se está em sintonia com a área. Os resultados, né? Lembrando, a gente implantou um novo processo, tá? Só recapitulando. Totalmente do zero, baseado nos levantamentos estatísticos que a gente fez, o que seria o melhor uso para aquelas licenças, dada a quantidade de funcionários que a gente queria atender e dada a performance passada que a gente teve dessas licenças. Tá? Com esse novo processo, com essas regras e controles novos, mesmo com a metade das licenças, a gente conseguiu melhorar os resultados. Ou seja, imagina se a gente tivesse, né, mantido as 200 licenças e implementado, mas infelizmente a perda que foi o gatilho, tá? Algum desses resultados, um dobro da quantidade de cursos e carga horária concluída. Isso com menos licenças, metade das licenças. A gente triplicou a quantidade total de funcionários atendidos. Eliminou a ociosidade totalmente. E qualitativamente falando, a gente aproximou o gestor e o funcionário, tá? Na escolha dos cursos de interesse. Em pesquisa qual posterior, inclusive, os funcionários se mostraram mais contentes com os treinamentos, o uso e o novo processo. E a grande conclusão, né, assim, interessante, né, é que o Learning Analytics, ele não foi aplicado como um fim, como a gente vê muito praticado no mercado, mas ele foi um meio que a gente utilizou, achou da melhor maneira, investigar, validar e legitimar soluções para um fenômeno que vinha sendo identificado de forma qualitativa, que é a baixa eficiência. A gente já tinha essa impressão que era ineficiente, vamos dizer, o processo com essas licenças. Quando houve a redução, nos sentimos na obrigação de, cara, a gente precisa manter isso, mas como que a gente vai melhorar? Como é que é um processo global atinge a empresa inteira? A gente precisava de dados, né? E com o Learning Analytics, levantando todas essas informações, a gente conseguiu dar o peso para essa mudança geral no processo, tá? Sem os dados, né, a criação dessa nova cultura e a nova racionalidade em torno da capacitação talvez não seria possível, porque permitiu uma gestão objetiva, transparente e compartilhada. Não era mais achismo, eu acho. Quando a gente levou essas informações para a diretoria e presidência, mostrando, olha aqui, ó, são X% conclui só nos últimos dias, a conclusão é baixa, carga horária excessiva, mostrando todos esses problemas estatisticamente falando, dá um impacto diferente, tá? E essa é a grande conclusão.
E a aplicação, né, só para finalizar, ela é coroada com a criação de um painel, tá? Ela foi criada um painel para monitorar esse processo. Então, não é mais aquela planilha. A gente tem um painel plugado direto na aplicação que traz todas as informações que a gente precisa em tempo real, tá? Sobre quem está usando bem, quem está usando mal, qual é a área que tem que ficar com a licença, qual a área que vai perder licença porque não está seguindo as regras. E é isso. Esse foi o nosso projeto. Espero que tenham gostado e vamos para as discussões agora. Bem, vamos para as discussões agora, então, Mário. Que vergonha alheia, não gosto de me ver em Peraí, vídeo, não, gente. ah, foi Não, gente. muito bem, muito bom. Os dois vídeos muito bons da gente assistir e com todos os elementos para a gente ir para uma boa discussão agora, né? Alan, igualmente te convido a começar aí, trazendo, né, alguns elementos para a nossa conversa. Bom, primeiro parabenizar o Mário por trazer um assunto que acredito que seja inovador. Tenho pouco conhecimento sobre o learning Analytics. statistics, Analytics. analytics. Então, eu primeiro a coragem, né, de trazer um assunto novo que deve ser bem difícil de se discutir, né? E talvez por isso os comentários que eu vá fazer agora, talvez o Mário possa até justificar de acordo com a inovação do trabalho que ele propõe, né? Vou procurar, professora Patrícia, estabelecer uma discussão mais a nível da forma como foi executado o trabalho do que propriamente sobre a ferramenta que eu, de fato, não tenho conhecimento Claro. técnico para discutir. Então, Mário, o que eu queria trazer aqui para ti foi principalmente algumas questões relacionadas ao referencial teórico e à metodologia. O referencial teórico da primeira sessão, a educação corporativa no setor público, eu assim identifiquei a falta de referências, né? E aí eu fui ver as referências que você colocou, se eu não me engano foram três: Silva, Mesquita e Fischer. Dessas três, eu verifiquei que duas são dissertações de mestrado. Confere, é isso mesmo? Isso. O que para a academia, na realidade, empobrece um pouco a parte teórica, né? A gente não tem muitas citações de artigos de periódicos renomados, né? Com processo de verificação dupla cegas, né? Então, eu acredito que isso seja um ponto que mereceria uma melhora. Não sei se é possível mediante o assunto que é recente, né? Não sei se Recente temos mesmo. fato embasamento teórico para estabelecer essa discussão, né? Mas fica como uma contribuição da minha parte sobre isso. Já na metodologia, né, eu verifico lá que a proposta é um estudo de caso, né? Você traz Robert Hinn como referência para pautar, para estruturar o seu estudo, é isso? Confere. Mas uma das diretrizes do Robert Hinn, quando fazemos um estudo de caso, a geração de um protocolo. Então, eu achei que a metodologia também não trouxe, assim, de maneira rica e clara, qual foi o protocolo, qual foi o passo a passo utilizado para chegar na análise dos resultados. Então, esses dois pontos, assim, me chamaram a atenção de uma maneira que eu acho que merece uma revisão por parte do autor para publicar em um periódico, alguma coisa, se quiser tocar o trabalho adiante, né? Agora, a parte mesmo da ferramenta, achei super, super interessante. Acho que traz sim uma contribuição para os estudos organizacionais. É algo que eu acredito que a maioria dos pesquisadores ainda não tiveram contato, e sem dúvidas é algo que merece aí, um aprofundamento maior da parte de todos nós. E parabéns mais uma vez pela iniciativa de trazer algo tão inovador aqui para o nosso estudo. Beleza. Obrigado aí pelas sugestões. E tem um fundamento, né? Porque diferente de uma pesquisa normal acadêmica, né, que você segue de um problema, você faz uma estruturação teórica, busca e depois entra no estudo de caso, né? Ou entra numa pesquisa quantitativa, seja lá como for, a gente fez ao contrário, né? A gente primeiro fez a situação no trabalho, né? A gente fez o projeto, resolveu, e quando a gente terminou, a gente olhou para trás e falou: cara, isso aqui dá um belo estudo de caso. Então a gente fez ao contrário, a gente partiu do projeto para a teoria, entendeu?
E aí, quando a gente começou a buscar teoria, a gente falou: nossa, tá ruim de teoria, o negócio não tá, não estamos achando coisas, né, que ficou difícil de encaixar as teorias com o que a gente estava fazendo, né? Então, esse gap que você pegou aí não é um gap à toa, ele tem um fundamento, entendeu? Mas a gente vai procurar trazer mais coisas, até já passou um tempinho, né? De repente já tem mais coisas aí novas para adicionar na parte teórica. Obrigado, Marco. Daniela, tu Professora Patrícia. quer. Depois eu ia convidar a Daniela, se quer trazer também algum comentário aí para o trabalho do Mário. Na verdade, eu acho que, diferentemente do trabalho que eu apresentei, esse aí tem uma contribuição prática, né, empírica muito forte. Então, eu adorei, né, conhecer o estudo de caso, ver a implementação dessa ferramenta e parabenizar aí, né, pelo resultado, pelo trabalho apresentado e concluído, e que bom que vocês, né, foram provocados a registrar isso através de um artigo, né? Então fica aí, né, o conhecimento à disposição de outras pessoas, tá? Parabéns aí pelo resultado. Obrigado, obrigado. Vou só Mário, aproveitar e quer? dar Claro, claro. uma palhinha para assim dar ênfase em algumas coisas do artigo, que o vídeo é muito curto, né? Aí só aproveitar meus 1, 2 minutos aí de vida, porque o grande lance assim que a gente achou mais legal é o sucesso dos resultados frente à metade das licenças que a gente tinha, né? E se não fosse isso, né? Ou melhor, se a gente tivesse aplicado esse projeto no contexto de quando tinham as 200 licenças, os resultados seriam muito melhores, né? No sentido de abranger mais ainda funcionários, né? E se a gente conseguiu fazer tanto com tão pouco, só que por outro lado, a gente só conseguiu partir para esse projeto, vamos dizer assim, ter o aval, né? Porque justamente foi reduzido a licença. Então, assim, a redução da licença foi um gatilho para, cara, assim, a gente já estava achando ruim, né? Assim, tá ruim, não tá dando certo, não tá funcionando. E aí, quando você entra, né, com o problema de fato, né, da redução, assim, olha, tem que melhorar, porque se já tá ruim com 200, imagina com 100 licenças. Não vamos conseguir fazer mais nada. E aí, a parte do que eu até coloco lá na conclusão, de você utilizar o Analytics para resolver um problema, vocês futuramente, quando forem, né, de repente entrar nessa seara, que é o grande pulo do gato, porque o que muitas pessoas têm feito hoje é: vamos fazer o Learning Analytics, ou o estudo estatístico de qualquer coisa, mas não com foco de resolver um problema. Quando você faz isso para resolver um problema, o trabalho é muito mais focado, é muito mais preciso, você não perde tempo colhendo um monte de informação. Porque é muito assim: vamos coletar informações, aplicar estatística e aí a gente vê o que que acha. Isso é uma fórmula, você pode achar, porque vai achar, você vai fazer estatística em alguns dados, só que você vai ficar cruzando coisas aleatoriamente para ver o que que sai. E vai surgir, gente, vai surgir. Você trabalha com dados e pode entender que vai surgir. Só que você não faz um negócio focado. A gente queria resolver a questão de treinamento. Então a gente pegou principalmente os dados de treinamento para fazer as correlações de coisas que a gente já vinha problema. Por exemplo, uma correlação entre um curso muito longo com a conclusão. Será que faz sentido isso? O cara coloca 250 horas num curso, quase um mestrado, né, de horas, mas está tendo conclusão. Aí, quando você vê lá na correlação estatística, a correlação é baixa. O cara não é necessariamente muitas horas de curso vai fazer o cara concluir porque, ah, é importante fazer. Não, ele não faz. No final das contas, quem concluía mais cursos eram os cursinhos pequenos que eram escolhidos. Aí você vai investigar mais profundamente. Eram cursos que o próprio funcionário escolheu. Aí você vai escolher, vai investigar mais profundamente ainda. Ah, se o funcionário escolheu, ele está escolhendo empreendedorismo, né? Ele está fazendo curso para ir embora da empresa. Não, ele estava fazendo cursos técnicos para evoluir o próprio trabalho dele dentro da empresa. Então você vai quebrando paradigmas com informação que, quando você sobe isso para a diretoria, o cara não tem o que discutir. Eu falo: não, pode tocar o projeto, porque tá lá, é dado, sabe? Essa é a grande importância do dado. Tá lá, não tem, né, achismo, né? O Mário que tá falando, né? O Anderson, o Alan, ou seja lá quem for. É assim, são os números estão dizendo isso. Então isso é, para mim, a grande relevância e a grande importância desse trabalho.
Mário, que bom te ouvir. E a primeira questão que eu queria te escutar um pouco mais é quando tu disse, ah, isso não é uma pesquisa acadêmica, enfim, né? Queria ver de que lugar tu fala, assim, né? Enfim, qual é o teu lugar neste momento, profissionalmente, academicamente? Eu Se tu fico integra o transitando quadro nos dois funcional dessa mundos. instituição. Ah, tá. Não, eu sou consultor de empresas, tá? Eu faço isso desde 2006. E também sou funcionário público, tá? Nessa empresa. E, né, fiz mestrado e aí dou aulas ocasionalmente. Hoje eu me especializei, não foi nem por vontade própria, não. O mercado me levou para a professor conteudista, tá? Não sei se vocês sabem, né, de fazer os conteúdos para plataforma, prova, vídeo. Então, acabei me especializando nisso. Não queria, quando eu me fiz o mestrado, eu queria realmente de dar aula, porque eu já dava palestras e tal, queria, né, ter turma de MBA, principalmente, ou ensino superior. Só que, com essa coisa de Covid e tudo mais, as faculdades, vocês devem saber, né, migraram muito para o EAD. E aí, nessa de migrar para o EAD, no final das contas, eu fui mais chamado para fazer conteúdo. Então, eu fico toda hora fazendo conteúdo para, né, relacionado à administração ou análise de dados, empreendedorismo, seja o que for, relacionado à administração, mas relacionado a conteúdo virtual, né, de prova, questão, vídeo, conteúdo, apostila, essas coisas. Então, academicamente, o que que eu vim fazer? Só que para não largar totalmente, eu venho publicando e participando de congressos, vários artigos, entendeu? Para não largar totalmente, assim, vamos dizer, a parte acadêmica. Então, eu fico aí transitando nesses mundos que eu acabei de falar. Certo. Eu acho que então a tua fala reforça mais o que eu vou trazer aqui como sugestão, né? Primeiro que eu acho que quando a gente está numa sessão de artigos tecnológicos num seminário, né, tão robusto como o SEMEAD, a gente tem a grande oportunidade de rediscutir, ressignificar a construção do conhecimento sem hierarquizar saberes, né? Então, eu sempre convido a quem está à minha volta para a gente não fazer, não enfatizar, não reforçar essas questões aí, isso é da academia, isso é do mercado, né? Eu acho que nós já estamos no momento em que podemos estruturar outros discursos, né? E com isso eu quero te dizer, Mário, que tu tem muito a contribuir para a academia, assim como muita academia pode vir a contribuir para a qualificação da tua prática, né? Então, te convido a não colocar essa distinção, né? E pelo contrário, buscar formas de aproximação e superação. De fato, o teu trabalho traz uma contribuição tecnológica indiscutível, né? E tu traz isso com dados, tu reforça o que teoricamente já se sabe e se avança em estudos, que é, por exemplo, a própria mudança do perfil do profissional que se antes se tinha como RH, né? Então, esse profissional que vai estar atuando em educação corporativa, em gestão de pessoas, ele deixa de ser um profissional só com formação nas clássicas ciências humanas, né? Então, aí ele vai precisar entender de estatística, de análise de dados, o que vem, né? Muito a contribuir. Mas, né? Nesse sentido, por mais que o teu trabalho tenha iniciado com uma pesquisa e intervenção, que de certa forma é o que tu faz, ele requer sim, né, um pouco mais de construção teórica para que esses bons resultados possam ter melhor sustentação e argumentação, né? Então, acho que o Alan já te trouxe ali alguns elementos, né? Eu só complementaria, assim, trazendo um pouco mais também de olhar para a tua metodologia, tá? Eu entendo que tu fez algo próximo a uma pesquisa intervenção aí, né? Mas não está suficientemente claro, no teu capítulo de método ali, qual foi o delineamento utilizado, né? Então, como é que foi esse questionário aplicado, para quantos, enfim, um pouco mais de detalhamento no método. Isso dá mais robustez aos teus dados, né? Porque a sensação que a gente tem lendo o teu artigo é que tu sabe muito dessa história e que tu está nos contando só o final, né? Então, o capítulo do método, ele tem esse objetivo, ele tem o objetivo de nos ajudar a entender como que tu chegou nesses resultados.
E do ponto de vista teórico, que o Alan já colocou, eu só traria aqui uma ilustração, né? Veja que tu abre o teu artigo falando em mundo VUCA, mundo BUNNY, né? Que são, sim, terminologias muito utilizadas, né? Eu sugiro que, por exemplo, tu te situe um pouco mais do porquê adotar essa nomenclatura e o quanto, por exemplo, que o Learning Analytics ele vem a responder esses anseios, né? Isso seria talvez um bom caminho já para começar a consolidar a justificativa do teu trabalho também do ponto de vista mais teórico, né? Então, essas são as minhas contribuições. Acho que tu tem um belo trabalho e sugiro que, ao poder se debruçar sobre esses pontos, tu considere publicar, por exemplo, né, como um artigo tecnológico, né? O que não exclui, tá, a consistência acadêmica, mas o que vai enfatizar é justamente o teu método e as tuas contribuições práticas. Tá bem? Tá bom. Obrigado. Está anotado aqui. Eu já estava no meu radar, porque justamente eu passei nesse congresso e apresentei ele no EBAP também, né, para justamente ir refinando ele para depois colocar em alguma revista. Ainda não tentei Ah, legal. Claro, ele nenhuma tem um bom revista, não. potencial. Eu estou fazendo refinamento aí com a ajuda Isso. Tem dos boas especialistas. oportunidades para artigos tecnológicos, ou até, né, de repente, se tu tiver, já que tu é conteudista, enfim, um outro bom caminho é tratar esse artigo como um caso de ensino, né, que é outro caminho aí viável de publicação. Entendi. Boa. Anotado aqui. Bem, então essa é a vantagem, talvez a gente tenha tido uma sessão um pouco mais reduzida do ponto de vista de apresentação dos trabalhos, ficamos com dois, mas com um bom tempo, um tempo confortável aí para discutir, enfim, né? E ainda temos alguns minutos, então se quiserem também trazer outros comentários, complementar aí as suas pesquisas e olhares para a pesquisa do colega. A última participante não veio mesmo, né, professora? Não se fez presente ainda, então temos esses dois aí. E se não, se vocês já estão contemplados, né, com a apresentação e também com a possibilidade de assistir o trabalho do outro colega, de minha parte, eu só agradeço aqui a presença contributiva de cada um de vocês. Alan, agradeço também o teu lugar enquanto líder da sessão, né, nos dando todo o suporte. E eu espero que, de fato, a gente consiga se encontrar, seja no ano que vem, no próximo semeado, ou em outros espaços aí de convivência acadêmica que temos, né? Muito obrigada, pessoal. Obrigado, Falou, professora pessoal. Obrigado. Patrícia. Obrigado a todos. Bom dia para todos nós. Nos Bom vemos por dia, aí. pessoal. Um Valeu. Tchau, bom prazer. dia. Tchau, tchau. Tchau. Prazer, Daniela. Um grande abraço no Anderson também. Tchau, tchau. Pode deixar. Até breve. É, tchau. Tchau, tchau.